الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد continuando com o nosso capítulo de Buyu, hoje inshallah vamos iniciar num capítulo de bay' ou de negócio ou de comércio relacionado com o masjid. Então diz bay'u fil masjid, fazer negócio ou comércio dentro de um masjid. Portanto, qual é a visão ou qual é o posicionamento do Sharia com relação a esta atividade quanto efetuada dentro do masjid? E nós já falamos anteriormente que al-aslu fi Sharia al-hil, aquilo que é a essência do Sharia é que o negócio é halal, portanto, ser praticado desde que observe aquelas que são as normas ou as recomendações estipuladas pelo Sharia. E nesta norma, ou dentre estas normas, hoje queremos saber se alguém trazer seu negócio dentro do masjid, é perfume, é relógio, ou seja, trazer o negócio assim em formato físico ou não, fazer o seu marketing. Pode não ter ali, mas olha, tenho um negócio lá fora, vamos lá ver. Olha, quando saís daí, veja lá, quero te vender isto. Então, não deixa de ser negócio. Então, qual é a posição do Sharia com relação a esta prática dentro do masjid? O autor começa dizendo o seguinte: يحرم البيع والشراء وإنشاد الضالة في المسجد وكل أمر لم تبنى له المساجد لأنها بيوت الله بنيت لعبادته وتعلم شرعه ولم تبنى للبيع والشراء وما يلها. يكي وطور كميسة زندكي اي حرام اي إليسيتو فزير نغوسي أو كمبرا كوالكر تيب دي كويزا وَكُلُّ أَمْرٌ لَمْ تُبْنَ لَهُ الْمَسَاجِدِ, fazer negócio, vender ou comprar algo dentro da mesquita. Tudo aquilo que, portanto, não faz parte dos propósitos através dos quais foi, portanto, construída uma mesquita. Por quê? Ele diz que porque a mesquita, portanto, foi feita para adorar-se Allah subhanahu wa ta'ala como meio de nós tanto praticarmos o culto e como um local onde nós aprendemos todas as regras relacionadas com o Islam. É um local para aprender, para o quê? Adquirir o conhecimento. Então, tudo aquilo que tem a ver com o negócio, portanto, automaticamente complica ou atrapalha aquilo que é a essência ou o princípio do masjid em si. A partir do momento que alguém vem, diz, olha, tenho um negócio aqui, ou viu um perfume e ele viu, por exemplo, são dois frascos lá fora. Alguém guardou ali no pátio da mesquita. Diz, é aquele perfume que eu estava à procura. Depois de Duhur ou de Asr, logo tenho que ir ali antes que venha alguém comprar o mesmo perfume ou não encontrar. De certo modo, segundo a visão dos ulamás, ele diz que isto já tira a concentração deste crente, vai no salat já pensando no negócio. Ou não, você promete, ele olha, tem um negócio aí que está a vender um perfume da marca X. Esse perfume é caro, o perfume é de marca, tem a duração quase 72 horas. Epa, depois do salat temos de encontrar. Também isto, portanto, não vai sair da cabeça, depois daqui tenho que ir ao encontro daquele irmão, ver se eu compro aquele perfume de marca. Então, de certa forma, tira a concentração do musalli, do crente, e, portanto, faz com que a pessoa, portanto, saia completamente daquilo que é a essência ou o objetivo de estar dentro da mesquita, que é de prestar o culto. Este é o posicionamento, portanto, que nós estamos a ver aqui. E tem as bases, os ulamás, quando tornam isto ilícito ou proibido, a prática de negócio ou comércio dentro do masjid, eles não falaram à toa. Tem bases ou provas que sustentam, portanto, esta opinião ou esta proibição da prática de comércio dentro
de masjid. Primeiro, é hadith de Abi Huraira radiallahu anhu, onde diz: Anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qal, Idha ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjid, faqulu la arbahallahu tijaratak. Wa idha ra'aytum man yanshudu fihi dhalatan, faqulu la raddallahu alayk. Portanto, aqui, este hadith de Abi Huraira, o profeta Muhammad sallam diz: Idha ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjid, faqulu la arbahallahu tijaratak. Se virem alguém que faz o quê? Que está a praticar negócio, que está a comercializar qualquer tipo de produto dentro de masjid, o que é que vocês devem dizer? Digam: La arbahallahu tijaratak. Que Allah não faça com que o seu negócio tenha progresso, tenha lucro. Que Allah tem que fazer uma contraprece contra este indivíduo, contra esta pessoa, que Allah não dê sucesso ou progresso ou não dê lucro ao seu negócio. Isto se vir alguém que está dentro do masjid a praticar negócio. وَإِذَا رَأَيْتُمْ يَنْشُدُ فِيهِ ضَالَّةً فَقُولُوا لَا رَدَّ اللَّهُ عَلَيْكِ. Este hadith أخرجه الترمذي والنسائي في الكبرى. Este hadith é narrado, portanto, por Imam الترمذي e Imam النسائي. Portanto, este é o hadith através do qual se baseiam quando proíbem a prática, portanto, de negócio dentro de masjid. E tem um outro hadith que eles se baseiam nele, dizendo: وَعَنْ عَبْدِ اللَّهِ بِنْ عَمْرٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ نَهَا عَنِ الشِّرَاءِ وَالْبَعِي فِي الْمَسْجِدِ. Outro hadith que é narrado através de Abdullah ibn Amr, que Allah esteja satisfeito com ele, diz: أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ نَهَا عَنِ الشِّرَاءِ وَالْبَعِي فِي الْمَسْجِدِ. O profeta sallam proibiu a compra, assim como a venda dentro do masjid de qualquer tipo de produto. O antun shada fihi dhalatun. E também praticar ou se expandir coisas que distraem, portanto, desviam as pessoas àquela atenção de estarem dentro de um masjid para, portanto, prestarem o culto. Wa naha an at-tahallu qabla as-salah. Akhrajahu at-Tirmidhi wa Abu Daud. Portanto, este hadith é narrado através de Imam Abu Daud. Mas nisto há diversificação de opiniões no seio dos ulamas. Diz: واختلف العلماء رحمهم الله هل هذا النحي للتحريم أو الكراهة. Então, os álimos, a divergência que ocorre é na compreensão da proibição, portanto, na ilicitude que aparece nos hadiths. É proibido, sim, mas esta proibição indica que é ilícito ou é detestável. Qual é o nível de proibição? Esta proibição significa que é ilícito ou é detestável, portanto, a pessoa praticar ou fazer negócio dentro do masjid. Esta é a divergência que ocorre nos ulamás na interpretação. Os hadiths são esses, mas a divergência ocorre na interpretação, a proibição a que refere-se que é haram ou é detestável. وَإِذَا تَمَّ عَقْدُ الْبَيْعِ دَاخِلُ الْمَسْجِدِ هَلْ يَحْكُمُ بِصِحَّتِهِ أَمْ لَا. E também divergiram-se caso ocorra este negócio. Combinamos preços e fechamos o negócio. Quando se fechar este negócio, o negócio é válido segundo as normas do Sharia ou é nulo? Então, qual é, portanto, as opiniões que ocorrem nestas divergências que os ulamás tiveram? وَالَّذِي عَلَيْهِ جُمْهُورُ الْعُلَمَاءَ أَنَّ الْعَقْدُ صَحِيحٌ مَعَ الْكَرَاهَةِ. A opinião que prevalece no seio da maioria dos álimos, eles dizem que o negócio é válido. O negócio foi fechado com sucesso, é válido. Mas é detestável. É válido, mas com algo de karaha. O Sharia não gostou. Karaha ou makruh significa algo que Sharia não gosta.
Deteste. Então, ocorreu um negócio, sim, é válido, mas Sharia não gostou desta ocorrência. Da mesma forma que alguém pratica uma ação e tu diz que não, eu não tenho problema quanto a isso, mas não gostei a forma que você disse ou praticou esta determinada ação. Então, Sharia não gostou, portanto, desta atitude, desta ação da comercialização, da prática do comércio dentro do masjid. Mas o comércio, segundo as normas do Sharia, é válido. Esta é a opinião da maioria dos alimos, neste caso, do Jumhur. وذهب الحنابلة في المشهور من المذهب e também os hanábilas também partilham da mesma opinião. Os hanábilas, isto é, madhab hanbali, partilham da mesma opinião. Enquanto os outros dizem que é, portanto, detestável. E outros estão da opinião que é haram. Então, é esta divergência que ocorre, portanto, no seio dos ulamás, no que diz respeito a negócio ou a comércio dentro do masjid. E aqui nós tivemos a oportunidade de percebermos que o problema em si volta naquilo que os ulamás estão a dizer, que o masjid não foi feito para fins comerciais, fins de negócio, mas sim de ibadah. O que significa que, para estes ulamás, explicam que o negócio nós devemos deixar para um lugar, portanto, específico. E aqui surgem muitas questões. Então, se alguém for só dizer que tenho isto, tenho aquilo, fora de ter o produto, como é que é a posição do Sharia? Portanto, a resposta é isto mesmo que o ulamá está a dizer, que quanto mais a pessoa quando se afastar de comunicar com o outro no momento em que ele pretende ou que está dentro do masjid, fica melhor. É diferente, portanto, alguns apoiam que é diferente depois de estarmos fora, no pátio, e cada um, portanto, está aí para casa, comunicar que tem isto, aquilo, aquilo, mas dentro do masjid, portanto, desencoraja-se este ato, porque tira, de certa forma, a atenção, portanto, ou a concentração do musalli. Ele fica sempre, portanto, ligado ou a pensar naquilo que, portanto, trouxeram ou venderam ou querem vender para ele. E dentre as normas do negócio no Sharia, bay'ul al-'asir mimma yattakhidhu khamra, vender algo que é halal para alguém que vai levar isto no haram. Por exemplo, alguém, você vender sumo natural, seja de lixia ou de qualquer tipo de produto natural, para alguém, e esta pessoa tem o propósito de fermentar este mesmo sumo para, portanto, o fabrico a transformar em bebida alcoólica. Então, se tu já conheces que este indivíduo, o objetivo dele é este, por mais que ele não seja claro, não fale o que ele vai fazer, já conhece, então torna-se haram você vender para ele este sumo, seja de canhum, seja de lixia ou de um outro, de caju. Se você sabe que, olha, este vai levar este sumo para não ter massada, ter que espremer, liquidificar tudo, então, ele quer tudo pronto, então já está facilitado, e como vai levar em quantidade, terá, portanto, o quê? O desconto, e ele terá a facilitação total. Logo, ele chega lá só, produz o álcool. Então, se já conhece, este produto é halal, mas vender para este indivíduo torna haram. Então, aqui não há prejuízo nenhum contra este irmão, mas a quem assim o fizer, está a cumprir com aquilo que é a norma de Sharia. Por quê? Porque existe o versículo do Coran, Surat al-Ma'idah, versículo número 2, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى, cooperai ou ajudai-vos uns aos outros, em que? عَلَى الْبِرِّ, na bondade e no temor em Allah subhanahu wa ta'ala. وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ, não se apoiem, não cooperem entre vocês naquilo que tem o quê? إثم, que é ato pecaminoso, naquilo que leva ao pecado, naquilo que leva à inimizade ou à maldade. Então, se você viu que este indivíduo
O objetivo é este, logo, portanto, não venda para ele e procure, portanto, vender para pessoas que já são da conduta em que você, portanto, deposita a confiança quanto ao consumo deste mesmo produto. Da mesma forma, também entra o bay', a venda de mushaf, para não muçulmano, para um kafir. Muitas das vezes, nós dizemos que, olha, ele como não é muçulmano, mas pronto, eu preciso convidar a ele para o Islã, ou ele está interessado em investigar o Islã, numa secretaria vende-se mushaf, Coran, e ele vem, diz que não, vinha comprar porque eu quero investigar, quero ler, perceber melhor. Então, o que é que dizem os ulamas quando é este tipo de comércio para um não-muçulmano? Diz, لا يجوز بيع ولا إهداء المصحف للكافر خشية إهانته له وانتهاكه لحرمته. Não se pode vender o Coran nem oferecer a um kafir, porque sob cuidado dele não respeitar este mushaf. Porque para ele é um livro qualquer, é um livro qualquer, não tem a crença neste livro. Então ele pode vir, portanto, a tratar o mushaf ou o Coran de qualquer maneira. Mas aqui já não entra a tradução do Coran. Tradução do Coran não é o próprio Coran. Este não tem problema, pode oferecer para ele ler para perceber. Refere-se ao Coran mesmo, este que nós lemos em árabe. Tem não muçulmanos que leem árabe com perfeição, que leem bem árabe. Logo, ele pode querer ler, daí a proibição da venda de mushaf, segundo as normas de Sharia, para um não muçulmano. Seguida, vamos falar sobre a tas'ir. Tas'ir, na aula passada alguém colocou uma questão, apenas hoje é quando nós vamos ter a oportunidade de detalhar melhor. Tas'ir significa estipular preços. Não sei se tem um termo próprio no negócio. Colocar preço de produtos. Seja através do governo ou individualmente através dos comerciantes. Então, este tas'ir, o colocar preço nos produtos, tem duas visões, portanto, no Sharia. Primeiro, a tas'ir jaiz. Tem aquele tas'ir ou colocar preços que é permitido, que é relacionado com o comerciante. وهو أن يستعير التاجر معروضاته ليسهل على المشتري معرفة القيمة بسهولة. Que é, portanto, o próprio vendedor colocar preços, né, do seu produto para facilitar os compradores ou os clientes. Este é permitido, ele colocar preços para facilitar quem vem. Logo vê, já viu, portanto, o produto, o valor é X, já está escrito. Isto é para facilitar o cliente não estar lá a perguntar quanto é que é isto, excepto aquele que tem dificuldade de leitura. Então, já tem o preço, apesar de que, mesmo com preço, há quem vem perguntar quanto é que é isto, quanto está lá colado, você terá a obrigação de saber que apontar, está aqui o preço, está aqui o preço. Isso já é uma outra situação. E tenta sair muharram, tem a estipulação de preços que, portanto, não é permitida, ou é, quer dizer, o seu formato, a sua forma, a sua regra é ilícita, é muharram. وهو الذي يتضمن ظلم الناس. É aquela forma de colocar os presságios, يتضمن ظلم الناس. O modo que é haram é aquele que contém ظلم, que tem prejuízo, estipulação de preços que prejudicam as pessoas, que prejudicam as pessoas. Este modo é haram. Depois tem, aliás, tem o tas'ir
estipular preços, colocação de preços a partir do governo. Preços estipulados já pelo governo, já tem tabela de um determinado produto que valor é XX. O governo é que estipula os preços. Então, esta forma de estipulação de preços pelo governo divide-se em duas partes. Primeiro, Tassir Muharram. Há aquela colocação de preços que é haram. Qual é este que é haram? Apesar de ser o governo que estipulou. O que é que está no dhulm an-nas? São aqueles preços que o governo estipula, mas automaticamente prejudica o bolso do cidadão. Maltrata o cidadão porque não tem aquela capacidade. Está fora, portanto, do padrão daquela sociedade. وَإِكْرَاهُمْ بِغَيْرِ حَقِّ E eles obrigam, praticamente obrigam as pessoas a comprarem, enquanto ele, quer dizer, sem o direito de fazer isto. O povo não tem a possibilidade disto. Mas como é o governo, ninguém tem como combater, logo coloca os preços. Aguenta, não aguenta, mas o preço é esse. Aguenta como não, o preço é esse. Afinal, quem manda é o governo. Você tem capacidade de lutar com o governo? Não tem. Se você for reclamar logo, é um blindado à sua frente. Vai lutar com blindado? Não tem como. Então, aqui, este tipo de tas'ir, de colocação ou de estipulação de preços, esta tabela de preços é haram. Por quê? Porque ele é man'uhum mimma abaha Allah lahum. É como se estivesse a proibir esta sociedade ou a população de usufruírem daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala lhes concedeu. Escolha, o preço é este, quer comprar, compra, não quer, o problema é teu. Wahada tas'ir muharram, esta forma de estipular preços, de colocar a tabela dos preços, é haram. لأنه يؤدي إلى اختفاء السلع وذلك يؤدي إلى ارتفاع أسعارها وارتفاع الأسعار بضر يضر بالأغنياء والفقراء ويسبب الضيق والجرائم. Por que é haram? Uma das causas é que com o agravamento dos preços, enquanto a população não tem a capacidade para tal, isto prejudica os vendedores, esses que são ricos, assim como os compradores, que é da classe pobre. E isto cria aperto na população e logo com este aperto cada um quer ter saída desta situação em que ele encontra. Daí o que é que ocorre? O sabib al-jara'im é aqui onde se incentiva a prática de crimes. Porque crime ocorre quando as políticas para adquirir o sustento são difíceis, ou para a compra de qualquer tipo de produto torna-se difícil. Encontra alguém que tem 100 meticais, está com fome, mas não tem como comer qualquer 100 meticais. Mas ele sabe que eu tenho 100. Quando avalia de 1 até 100 meticais, não posso comprar nada. Quer dizer, tem 100, mas não pode comer. Logo ele começa a pensar, o que é que eu posso fazer? Não tem outro meio de ganhar a vida. Ele para, naquele instante, frustrado, começa a pensar na alternativa de escolha. Já que isto funciona assim, não se olha para nós, deixa-me desarrascar. E o desarrascar dele é prejudicando alguém. Então, encontra outro, Allah lhe concedeu um favor. E ele para, olha para ele, afinal, qual é a diferença que existe entre este e eu? Por que este deve ter e eu não posso? Vê, ele está ali, não consegue comprar 1 quilo de farinha, ou, quer dizer, comer shima acompanhado com algum caril qualquer. Não consegue com aquele 100 meticais que ele tem. O outro, ao lado dele, compra aquilo, compra isto, quer dizer, não tem limite. Logo, cria o ódio. O que é que ele pensa? Que vou lhe arrancar aquilo, porque ele tem muito, pelo menos aquilo eu arranco, vou-me embora, vou me safar. Logo começa, tanto a aumentar o nível de crime. Mas quem provocou? É um legislador. Por quê? Porque não olhou para esta situação.
Por essa razão, Allah subhanahu wa ta'ala irá julgar estes responsáveis. Porque o governo é composto por pessoas. São eles que decidem uma determinada ação ou assunto que envolve a população. Então, estes serão penalizados. Serão responsabilizados por este aperto, por esta opressão, por esta dificuldade que criam no Ummah. Allah deu isto, mas eles dificultam. E logo começam a criar ódio no seio da sociedade. Se formos a fazer o estudo e análise das origens dos crimes, na sua maioria, tem a ver com a desigualdade extrema. Não resta dúvida que também há excesso, portanto, de quê? De ganância. Há outros que é por ganância. Mas, na sua maioria, tem a ver com as dificuldades que têm ocorrido na sociedade e a desigualdade, portanto, tão gritante. Portanto, este é um dos modelos de haram ou de tabela de preços que é considerada haram no Sharia. Segundo o Tas'ir Jaiz, tem tanto a tabela de preços que é permitida no Sharia, também que é estipulada pela autoridade. وَهُوَ الَّذِي لَا يُظْلَمُ فِيهِ الْبَائِعَ وَلَا يُرْهَقُ فِيهِ الْمُشْتَرِ. É aquela tabela que o legislador ou o governo aplica sem prejudicar o comerciante e também sem prejudicar o cliente. Ambos saem vitoriosos. Seja o comerciante tem seu lucro, consegue, portanto, cobrir aquilo que foram suas despesas, e também o comprador sente-se confortável na aquisição do produto, isto é, não é exagerado, e ele tem a capacidade de comprar este mesmo produto. Este modelo, ou esta forma, ou esta tabela de preços é permitida ou é halal segundo a norma do Sharia. فَوْرَخَّصُ فِيهِ عِنْدَ الْحَاجَةِ فَقَطْ كَأَنْ يَمْتَنِعَ أَصْحَابُ السِّلِ مِنْ بَعِيهَا إِلَّا بِزِيَادَةِ فَحِشَةَ مَا حَجَزَ النَّاسِ إِلَيْهَا وَعِنْدَ الْكَوَارِثِ وَالنَّكْبَاتِ فَتُضْرَبُ الْأَسْعَارُ وَتَضَرَّرُ النَّاسِ. Isso também alerta-se que muitas das vezes o que ocorre no mercado é quando há a situação das calamidades, das tempestades, aí já há especulação de preços e as pessoas tentam aproveitar-se desta calamidade ou desta situação para subir com os preços, por mais que ele não seja afetado por isto. Há calamidade, há chuva, sobe os preços. Mas perdeste alguma coisa com esta chuva? Nada. Compraste algum? Não, é um produto que você já tinha. Começa a especular os preços, começa a prejudicar as pessoas. Vamos ver daqui a nada. Estamos em dezembro e sabemos que as pessoas parece só conhecem este mês como meio das pessoas comerem aquilo que não comiam durante todo o ano. Então os preços sobem, é o ovo, vai subir daqui a nada, é arroz, tudo vai subir. Porquê? Porque é tempo de festa, porque as pessoas, a aderência, a procura é maior. Então logo começam a subir com os produtos, alguns sentem-se prejudicados. Por exemplo, na província de Nampula, o que ocorre é ao contrário, não é dezembro, é no Ramadã. Por quê? Porque o muçulmano, no Ramadã, percebe que é o momento de comer muito. Tá. Em Nampula, Ramadã, mesmo aquela pessoa que você sabe que é pobre, quando chega Ramadã no iftar, você até pode ficar admirado. Porque, talvez, o Ramadan tem baraka, mas também a ginástica que ele teve para aqueles produtos, parece que ele guarda a economia dele para o Ramadan. Porque se for já ver a mesa e olhar para o nível dele, não vais acreditar. Tem que ter muita coisa lá de ir no iftar. Tem que ter muita comida. Logo, aqueles que não são muçulmanos comerciantes já sabem que em Ramadan, eles quando vêm, não come a única coisa, tem que ser lá no mínimo 8, 9 pratos diferentes. Logo, os preços sobem. Por isso, nós temos acompanhado a televisão, subiu isto, subiu aquilo.
Enquanto outras regiões não tem problema. Mas olha como a maioria é muçulmana, então os preços sobem porque a procura é maior. Então, e as pessoas já têm esses produtos nos seus armazéns há bastante tempo. Então há barar, há prejuízo. Então esta forma de especular é haram. Cada um será interrogado no dia do Qiyamah. Mas com isto, os ulamás ou os fuqahás tentaram trazer aqui as causas e os motivos que levam com que os preços sejam altos ou baixos no mercado. Há momentos que nós vemos os preços sobem, já não estamos a tentar, não estamos a falar aqui já das questões económicas, da economia ou da apreciação ou depreciação da nossa moeda. Estamos a falar na visão do Sharia. Quais são as causas que fazem com que os preços aumentem ou baixem? Primeiro, é o seguinte. فارتفاع الأسعار قد يكون ابتلاء وقد يكون بسبب ظلم بعض العباد وقد يكون بسبب كثرة المعاصي. Aqui os ulamas dizem que a subida de preços tem motivos. Primeiro, isto é na visão do Sharia. قد يكون ابتلاء. Há momentos que a subida de preços, a sua causa, ou pode ser um exame por parte de Allah. Subir preços, mas a causa ser o quê? Ibtilá, exame, por parte de Allah. Allah nos examinar. A economia está boa, as pessoas têm tudo, quer dizer, não há nada, a logística também está em preços acessíveis, mas quando chega ao nosso mercado, os preços rebentam, epa, explodem. Mas como? Já nós não entendemos, porque não há razão. É o que tem acontecido isso na quadra festiva, por exemplo. Os produtos já existem, compram nos mesmos locais, mas sobem. Por quê? Há escassez do produto? Não. Há rotura de estoque nos armazéns? Nada. Então qual é o problema? Pode ser ibtilá, um teste por parte de Allah. Pode ser o teste por parte de Allah por causa das nossas ações. Allah querer nos castigar através daquilo que nós julgamos ser mais precioso, mais valioso para nós, que é comer ou a convivência no nosso dia a dia. وَقَدْ يَكُونُ بِسَبَبِ ظُلْمِ بَعْضُ الْعِبَادِ. Pode ser também por causa de ظُلْم, da opressão de alguns comerciantes ou algumas pessoas. Em que sentido? Ele quer ganhar mais. Logo, se o fulano fica prejudicado, eu não tenho nada a ver. O importante é estou a ganhar, estou a faturar. Agora, ele tem, não tem, o problema é dele. E logo justificativo, cada um tem seus problemas, eu tenho minha família, afinal quem ajuda-me? Esta é uma forma que aquela pessoa que tem ganância pensa. Quem fica, portanto, apegado ao materialismo pensa assim, que, pô, eu estou a fazer para mim, nafsi. O resto não tem nada a ver. Então, pode ser por causa de quê? De dhulm, isto é dhulm, é oprimir a sociedade, prejudicar as pessoas sem, portanto, motivos para tal. وَقَدْ يَكُونُ بِسَبَبَ كَثَرَةِ الْمَعَاصِي. Também pode ser por causa, portanto, de existência ou da prática de muitos pecados, atos pecaminosos. Estamos a pecar aqui, não obedecemos a Allah, há muita fornicação, há muito zina, valores morais já não existem, este insulta este, este ofende este, este não respeita aquele. Portanto, quando desaparecem estes valores, ninguém adora Allah subhanahu wa ta'ala, conforme o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos ensinou, não obedecemos aquilo que é o sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, com isto, Allah manda um castigo para nós. Estes que são os malfeitores, os maldosos, os gananciosos, começam a especular nos empresários, portanto, sem olharem para o fraco, para aquele que não tem ou aquele que tem dificuldades.
Este pode ser por causa dos pecados. Então, essa economia, ou essa inflação, ou essa depreciação da moeda, pode ser resultado dos nossos pecados. Falhamos, praticamos pecados e Allah subhanahu wa ta'ala fez, portanto, cair a nossa economia, desvalorizou a nossa moeda. Ou, por causa do ma'asi, Allah nos deixou, nos distraiu e sofremos uma queda. Até nós começamos a dizer, olha, mas nós estávamos a caminhar bem na nossa economia. Como é que isto ocorreu? Como é que isto ocorreu? Ocorreu porque existe muita maldade e Allah fez com que isto acontecesse para nos dar lição. Para nós, portanto, termos a consciência de que as nossas práticas não estão corretas e, em resultado disso, estamos a ter estes problemas. E hoje em dia, nós estamos a chorar de preços. E no hadith do profeta Muhammad sallam, que é conhecido como hadith de Jibril, quando Jibril alaihi salam veio ao encontro do profeta Muhammad sallam num formato humano e veio de uma forma estranha, veio ao encontro e sentou-se com o profeta Muhammad sallam, estava ali Umar ibn al-Khattab e os seus companheiros, eles todos admiraram-se neste homem, que estava com roupa, trajado de roupa branca, só cabelo, todo ele escuro, preto, e não tinha nenhum sinal de que era viajante ou não. Foi, logo encontrou com o profeta, sentou-se, juntou seus joelhos, os joelhos do profeta Muhammad sallam. Quando perguntou, Akhbirni, dentre as perguntas que colocou, fala-me o que é o Islam, Ihsan, Iman, e uma das coisas que perguntou, fala-me acerca do Qiyama, da hora em que o mundo vai acabar. E em resposta ao profeta diz, Mal mas'ulu anha bi'a'la min as-sa'il. O interrogador, assim como o interrogado, ninguém sabe quando é que vai chegar a hora do Qiyama. Então, este sendo anjo e vinha em forma humana, porque se viesse no seu formato natural, mesmo o profeta, assim como os companheiros, não seriam capazes de ter aquela capacidade de ver. Mesmo na história que o profeta, duas vezes que viu no seu verdadeiro formato, desmaiou. Então, veio em formato humano e perguntou, então, diga-me quais são os seus sinais. Já que nem eu, nem você conhecem a que hora vai acontecer isto, em que tempo, em que momento, quais são os seus sinais? Então, um dos sinais diz, é a pobreza. As pessoas irão chorar muito da pobreza. E quando se chora da pobreza, é isto que nós estamos a ver aqui, é crise. Não há isso. Você encontra aquele que é o comerciante, ou a pessoa que você julga que este está bem, diz que está mal isto. Isto está mal. Vai com aqueles, mas está mal como? Este vai, anda assim, ou vive assim, como assim? Ele diz está mal. Mas se está mal, então é pobreza isto. Quer dizer, eu penso que ele tem, mas ele está a reclamar que está mal isto. Este é um dos sinais do que ama. Mas está mal por quê? Se ele tem, está a fazer negócio, tem seu estabelecimento comercial, diz que está mal isto. Quer dizer, não está satisfeito e não está bem. Então, é exatamente isso. Há muito ma'asi. Há muito pecado. E, em contrapartida, Allah tira o quê? O baraka. Tira a bênção daquilo que Ele nos concede. Então, são especulações de preços. Nós já tivemos um momento, no ano passado, em que você, não, se fosse no mercado hoje, encontrou produto a 20 meticais, não vale a pena o dia seguinte você ir com 20. Porque não sabias qual seria o verdadeiro preço. E nós já estávamos a sofrer e a tentarmos habituar nisto. Ma'asi. Um dos ma'asi, alguém provocou isto. Houve pecado aqui. Houve algo errado que protagonizou isto tudo. Apesar de nós não falamos que é pecado, dissemos que é uma coisa oculta, mas houve algo errado. É este erro que Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, coloca-nos como castigo. E é um dos motivos que faz com que os preços subam.
e ao subir o preço, seja o vendedor também ele sente-se mal, porque não encontra ninguém com capacidade de adquirir o seu produto. Logo ele também sai prejudicado. Da mesma forma que nós vemos que o negócio cai, porque que, os que vão aderir a este produto, os que têm a capacidade, não são todos. O que é que acontece para o comerciante? Vai estar feliz? Vai ter sucesso? Se tem dois clientes só, o produto pode até acabar prazo na prateleira por falta de aderência. Portanto, é isto por causa de maasui. Por causa de quê? De maasui. Então, esta é uma das causas de que faz com que o produto aumente, se especule cada vez mais. Da mesma forma, diz كما أن انقضاء الأسعار قد يكون ابتلاء. Também o baixar dos preços pode ser um meio de exame, de teste. Como assim? Se baixou o preço, nós todos conseguimos comprar. Não, para testar até aonde o ser humano raciocina a respeito das grandezas de Allah ou dos favores de Allah. Que Allah subhanahu wa ta'ala colocou uma vida fácil, onde cada um tem a capacidade de comprar o meio, quer dizer, ter a capacidade de comprar uma cesta básica. Algo básico, todos nós temos, portanto, a possibilidade para tal. Logo, vai fazer o quê? Epá, nós estamos bem. Epá, nós temos tudo. Nós somos inteligentes. Nós não somos preguiçosos. Nós produzimos. Nós, economicamente, estamos bem. Ninguém mais... Então, é um meio de teste. Allah baixou preços. Deu uma boa vida estável, estabilizada. Então, logo, não reconhece Allah, reconhece que eles são bons na agricultura, são bons na mecanização da agricultura, são bons no tratamento do solo, são bons na tecnologia, porque as coisas estão baratas no seio deles. Então, é um teste, por que isto? Porque não reconhecem que aqui há favor de Allah. Por essa razão, alguns que são dotados de grande capacidade tecnológica, Allah mostra a eles, dá-lhe um outro tipo de teste. Nós vimos o tsunami que aconteceu no Japão, acontece em vários. Eles têm a capacidade de fazer prédios até com molas, quando vem aquela ventania, ou esse ciclone, ou o tufão, ou o quê, aquilo consegue, portanto, estabelecer-se. Mas mesmo assim, terreno preparado contra terremotos e tudo, não fez nada aquilo. Até aquela tecnologia não valeu. Isso demonstra que é o quê? O ser humano é limitado. Quando ocorre isto, é um meio de nós adquirirmos a reflexão que, afinal de contas, estes pressários, quando baixam, esta tecnologia, quando é fácil para nós, é para nós refletirmos, vemos que olha, existe Criador. Devemos agradecer a Ele por estes favores que nos concedeu. وَقَدْ يَكُونُ بِسَبَبْ تُعَاتِ الْعِبَادِ. Também o baixar dos preços pode ser por causa da submissão ou da obediência de quê? Dos seres humanos naquela região. Obedecem a Allah, reconhecem seus favores. Logo, Allah subhanahu wa ta'ala, em compensação, facilita para eles os preços baixos. Epa, rende baixou. Epa, está barato o ovo agora, uma dúzia, 75, porque, epa, porque baixou rende. Mas por que baixou? Daqui a nada vai subir. É o próprio Allah que ordenou para favorecer o seu umma. Algo de bom ocorreu que satisfez o Criador. Meus servos dedicaram-se. Então vou-lhes compensar com isto. Vou-lhes pagar com esta situação. Epa, baixou rende, baixou isso, epa, baixou combustível, baixou aquilo. Precisa haver baixar, mas há motivos para tal. Então, aqui não é só o ser humano, portanto, que tem trabalhado por si só. Não é ele que está a comandar isto tudo. Aqui há a graça de Allah no comando de tudo quanto acontece. وَقَدْ يَكُونُ بِسَبَبْ إِحْسَانِ بَعْضُ النَّاسِ. E também este baixar dos preços no mercado nacional ou internacional pode ser por causa, portanto, da bondade de algumas pessoas, não de todos, mas de entre os servos de Allah,
existem aqueles que são submissos às suas ordens, que cumprem com suas ordens, são dedicados constantemente a fazer istighfar, a pedir a Allah perdão, mesmo sem que eles se apercebam que fizeram algum tipo de pecado ou cometeram algum tipo de erro. Eles continuam a fazer o quê? Istighfar, pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Por causa destes, Allah subhanahu wa ta'ala envia a sua graça, envia os seus favores, os seus benefícios para todos. Não só para aqueles, mas beneficiam a todo o ummat. Há pessoas que pedem perdão para todo o ummat. Allah, então, escolhe. Então, para facilitar este aqui, vou facilitar naquilo que tem a ver no seu dia a dia. Vou baixar os preços de tudo. Então, eles sentem-se, ah, agora está barato. Você vê todo mundo feliz. Rapaz, está barato agora, né? Está barato. Está... Você ouve barato, barato, barato. Quando soube também de ver todo mundo mal, a partir do vendedor, assim como do comprador. Esta é uma, portanto, das causas. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surah Al-A'raf, no versículo 96, o seguinte: وَلَوْ أَنَّ أَهْلُ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Os habitantes de uma vila, tivessem a fé, trouxessem o imã, a fé ou a crença e o temor em Allah subhanahu wa ta'ala, o que aconteceria? لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ. Nós iríamos fazer descer, iríamos abrir as portas do céu para fazer descer o quê? As bênçãos de Allah subhanahu wa ta'ala. Por causa do imã, por causa do temor em Allah, em compensação, Allah subhanahu wa ta'ala faria descer do céu o quê? Os seus favores, suas bênçãos. A partir da terra, assim como a partir do céu. Walakin kadhabu, apenas desmentiram a mensagem de Allah, não obedeceram a Allah subhanahu wa ta'ala, fa'akhdrahum bima kanu yaksibun. E nós, portanto, levamos a ele como castigo em resultado daquilo que foram suas práticas. Então, praticou maldade, ocorreu esta situação. Se praticasse bondade, o que acontecia? Allah subhanahu wa ta'ala iria, portanto, compensar por aquilo que fomos cometendo. Portanto, isto é o que tem a ver com a situação na visão do Sharia sobre a subida ou o baixar dos preços. E existe uma outra situação que tem a ver com o comércio que se chama al-ihtikar. Ihtikar, o termo próprio, não sei se é sambarcar ou monopólio de preços. Comprar, o que é isto? Ihtikar é comprar. Huwa shira'u as-sil'a allati yahtajuha an-nas wa habzuha li taqilla bayna an-nas fa idha tada'afa sayruha ba'aha. Então, é comprar um produto que as pessoas necessitam. Então, compra naquele produto em quantidade e armazena. Espera no momento da escassez. Quando escassear este produto, aí você tira, começa a especular no preço para as pessoas, começa a vender num valor elevado para ganhar muito. Como é que se chama? Qual é o termo? Especulação de preços, exatamente. Chamam ihtikar. Então, isto é haram, segundo o Sharia. Lima fihi min al-jash'i wa at-tam'i wa at-tadhiq 'ala an-nas. É haram porque uma das coisas prejudica e maltrata as pessoas. Isto prejudica e maltrata as pessoas no momento em que eles precisam de preencherem suas necessidades. E isto é também é como se quisesse comandar o risco que Allah subhanahu wa ta'ala deu àquela gente. Você compra tudo, armazena. Depois de alguns tempos, o produto escasseou no mercado, então você volta, começa já a fornecer com preços altíssimos. E aí as pessoas não têm maneira. Se não há outro lugar, não há outra alternativa, vão comprando com dificuldades. Isto chama-se ihtikar. Isto é haram. Através do hadith,
narrado por Mahab ibn Abdullah radiyallahu anhu, ele diz anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal la yahtakiru illa khati. Diz a pessoa que pratica este ihtikar, que especula os presságios, é a pessoa que é pecadora. Quem pratica esta ação é um pecador. E este hadith é narrado por Imam Muslim. ومن الشروط التي يتحقق بها الاحتكار dentre as condições que devem se reunir para nós termos a certeza que aqui há especulação de preço, este modelo considera-se especulação de preço e é haram, أن يكون المحتكر طعاما, a coisa que está sendo especulada, desde que seja o quê? Comida, algo que se come. Arroz, milho, começa a tirar aquilo, põe no armazém, espera no momento em que escassear, já tira fora. Aqueles produtos básicos. Então, se é este produto, saiba que é haram. Segundo, an yakuna tamalluku silat an tariq al-shira. E o modo de adquirir o produto tem que ser através da compra. Se alguém vem, vê que é para milho, daqui a 2 meses vai escassear, então vou comprar neste momento que está cheio e está abundante e ponho no armazém e depois de uns meses tiro, assisto a bombar. Qualquer preço que eu for colocar, ninguém vai negar. Então, ele comprando este produto. Então, esta é a opinião, portanto, de Jumhur. Mas disse eu um produtor, se há alguém que é produtor, ou comprou no momento em que, portanto, estava barato, não teve este objetivo, apenas comprou e vai comercializando. Terminou no mercado, ele ainda tem, mas não comprou com este objetivo. Aí não há problema, desde que a o preço não seja fora do normal, ao ponto das pessoas sentirem-se o quê? Prejudicadas. Mas se refere-se àquele que comprou com este propósito. Eu vou comprar, vou armazenar, depois de um tempo tiro, já o preço será altíssimo, eu vou lucrar mais que 100%. Este modelo é que é haram. Agora, se for um agricultor, guardou, está a conservar, este não tem problema nenhum, não se considera como um especulador de presságios. أن يترتب على حبسها التضييق والضرر عليهم. E também uma das condições para isto considerar-se que é uma especulação de preços, portanto, ele tem que ter o objetivo de prejudicar as pessoas. Porque se ele diz que, olha, quando chegar este tempo já vou pôr um preço altíssimo, ele tem o propósito de prejudicar as pessoas. E isto é haram. E tem outro tipo de sistema de negócio, que é al-muzayada, que é leilão. Portanto, vem, alguém tem um produto. Nesta venda, por exemplo, um carro. Neste carro diz, começa com um preço. Estou a vender, quem paga melhor, né? O outro diz que eu pago 40, aparece o outro, pago 50 e pago 60, assim sucessivamente. Então, qual é a visão do Sharia em correlação a este tipo de negócio? É haram ou é halal? Os ulamás, sobretudo os juristas, estão de opinião que bay'ul muzayada, ou negócio via ou deste sistema de leilão, não é proibido, não é haram. Por quê? Porque tem algumas condições aqui que devem ser observadas e tem algumas situações que os ulamás têm como suporte. Primeiro, aqui há diferença, portanto, de você comprar algo que o seu irmão comprou. Por quê? Porque ali não houve acordo ainda. Porque se houvesse um acordo, um irmão firmou um acordo com alguém, que é takabud, que nós explicamos, você compra este produto.
O vendedor, assim como o comprador, acordaram. Então, a partir daí, já foi firmado o acordo. Por mais que ele não saia do lugar com o produto ou não abandone o local, se vier alguém dizer que não, eu pago X, aí já é, torna-se haram para este que vem pagar acima do outro irmão, porque houve um acordo, firmaram um acordo e cada um ficou satisfeito, ele pagou. Logo tu vens acima dele, estás a prejudicar este. Agora, o leilão, não. Ainda não se firmou um acordo comercial. Quem paga este por X? Você diz, não, eu pago por 40. Mas o vendedor não está de acordo. Porque o hadith diz, al-bay'ani bil-khiyari ma lam yatafarraqa. Para se firmar um acordo comercial, segundo as normas de Sharia, cada um deve ver o produto concordar, haver combinação entre o vendedor e o comprador, desde que não haja diferença ou diferença entre eles, que olha, não, porque todos devem concordar. Então, a partir do momento que não houve acordo entre o vendedor e o comprador, vocês dizem que eu pago 40, este vendedor ainda não concordou, veio outro, não, eu pago 50. Desde que este leilão não passe dos limites que são reconhecidos na comunidade ou na sociedade. Se um carro é avaliado, por exemplo, pela 250, mesmo sendo leilão, um carro usado, ninguém pode vir, portanto, pagar um valor exageradíssimo. Um carro com o preço de 250, você comprar é 500. Só porque você queria prejudicar o seu irmão ou não conseguir aquele transporte. Aí já entra o haram. Mas, se for no preço, que é conhecido do urf, que é conhecido no mercado, mas cada um paga segundo sua capacidade, ele diz que eu pago 200, ele diz que não, eu pago 220, e este não tem 220, diz que está bom, eu te dou este carro a 220. Aí já houve acordo, os dois ficaram satisfeitos. É a partir daí que os juristas, portanto, estão unânimes que venda em formato de leilão não é haram, de acordo com a visão do Sharia. E eles trouxeram as condições para que isto seja correto. Primeiro, Allah yakuna fihi qasd al-idrar bi ahad. Não pode haver intenção de um prejudicar o outro, seja o vendedor assim como o comprador. Ou vir alguém dentre os clientes, não, eu vou pagar isso só para mostrar este que eu tenho capacidade, eu não preciso deste produto, mas eu vou pagar a mais para mostrar que este não é nada. Aí já estragou o leilão. وأن يكون الزائد مريدا للشراء وإلا كان نجسا وهو محرم. E aquela pessoa que vem dizer que eu pago a mais em relação ao outro deve ter a intenção de comprar. Deve ter a intenção de fazer o quê? De comprar o produto, não para prejudicar aquele outro irmão que queria o produto. Estas são as condições, portanto, que Sharia colocou para nós praticarmos a compra ou a venda quando for em leilão. Portanto, os ulamás estão unânimes que este tipo de negócio feito em leilão é jaiz, ou melhor, é permitido à luz do Sharia, desde que não venham entrar aquelas condições que nós, portanto, mencionamos. Para hoje, isto que nós gostaríamos de trazer, relacionado, portanto, com as normas e regras de negócio no Islã,